Felicidade é estar em sua companhia. Felicidade é estar com você noite e dia. Felicidade é estar em sua companhia. Felicidade é estar com vocês noite e dia. Noite e dia. Olá, meus amores e minhas amoras. Tudo bonzinho, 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 bonzinho com vocês? Então, que legal. Ah, Rose, e você como está, guria? Ah, eu estou ótima. Ótima. Ótima! Eita, Rose, tá ótima mesmo, hein? Rose, guria. Que macacãozinho bonito. Deixa eu colocar aqui, né? Macacãozinho bonito que você tá, né? Olha, meus amores, como eu falei no meu outro canal, Coisas de Rose, eu ia escolher um look, né? Tava mostrando lá os looks que minha irmã vende das roupas. E eu ia escolher um para fazer a apresentação desse vídeo do canal Rose Costa. E esse aqui que eu escolhi, tá? Gostei desse look. Né? Está apresentado, então. O vídeo do canal, né? Meus amores, deixa eu falar pra vocês também. Vocês acreditam que eu ganhei um presente? É! Como eu desfilei com algumas roupinhas dela, né? Teve um inscrito que comprou um pra mim. Que legal, né? Que legal, adorei, amei, muito obrigada, tá bom? Pois é, aí ela vai me entregar aqui, aí eu vou filmar, tá? Pra mostrar lá no outro canalzinho, Coisas de Rose, qual foi o que ele comprou pra mim de presente. Que maravilha! Rose, tá bom, Rose? Meus amores, sejam muito bem-vindos, meus inscritos fiéis, meus amores, minhas amoras, tá bom? Rose do céu, guria, o que a gente vai fazer hoje? Olha só. Esse sonzinho aqui. Esse sonzinho. Ai, calma lá. Eu quero fazer assim. Calma lá. Ai, foi embora. Aí foi. Eu ia fazer assim. Fugiu. Tá bom, Rose. Então, esse sonzinho aqui, o cliente chegou falando: ó, o seguinte. As caixinhas aqui, as caixinhas pequenas, não está funcionando. E o sub aqui, ó, que é o maior, né, ele tá fazendo barulho. Aí, né, então vamos ver o que tá acontecendo. Vamos lá? Vai, dá a mãozinha pra mim? Que legal. Então vamos, dá a mãozinha lá, meus amores e meus amores. Dá a mãozinha, dá. Tá, então já vou ligar aqui o som, né? E vou colocar aqui o pendrive. Ó, já deu pra ver que o somzinho tá feio, né? Meus amores, tá ligado aqui, ó, somente o sub aqui, tá? Essas caixinhas eu não liguei ainda não. Vou ligar ela agora. Aqui. Como é que tá uma? Ó, já não saiu o som. E pegar aqui o fio da outra aqui, ó. Pra gente conectar aqui. Também já não saiu o som. Tá ligado as duas caixinhas. E nada de som. O sub dessa caixa, meus amores, é aqui, ó, tá? O alto-falante dela, vamos tirar aqui, ó. É só uma coisa aqui pra gente passando aqui por baixo. É só de travazinha, ó. O sub dessa caixa é aqui. Vamos escutar o barulho que ele tá fazendo. Ó, pra mim o barulho que ela tá fazendo não é aqui. Ó, mas sim aqui, ó. Aí, mostrar vocês. Vou passar isso aqui, ó. Então, deu pra ver que essa caixa ela está descolada, meus amores.
Tá descolada aqui, ó, a madeira dela, ó. Tá toda descolada. Ó, acho que vocês até conseguem ver, ó, daí. Tá? Segurando aqui, ó, firmando ela, para de fazer o barulho. Não é no alto-falante não, é na caixa. A caixa tá aberta, descolada. E agora, Rose, o que a gente vai fazer com ela? Então, eu vou tirar aqui o pendrive. E o som desligado, né? Desliguei aqui. Vou puxar ele da tomada também. Vamos tirar esse alto-falante aqui. Durinho, bichinho, ó. E vamos vedar essa caixa aqui. Colocar cola nela, vamos vedar ela todinha pra parar de fazer esse barulho. Aí depois a gente vai... Vamos... Opa! Tá durinho os parafusos. Vamos passar pras caixinhas, ver o que tá acontecendo com ela, né? Tirando aqui. Tá duro. Aqui o alto-falante. Aí agora, Rosa, a gente vai ter que vedar por onde? Vou ter que tirar esse alto-falante aqui, meus amores, e vedar por aqui, ó. Vedar aqui, ó. Lembra que essa parte de trás tá vendo barulho aqui, ó. Então, eu vou ter que jogar, passar cola, vou passar cola de madeira aqui com pó de serra. Que é pó de serra, Rosa, aquele pó que a gente corta a caixa e fica sempre aquele pozinho. Veda com beleza. Aqui também, ela tá se abrindo aqui, ó. Não sei se vocês conseguem ver aqui, ó. Vamos passar por aqui também, tá? Por lá de dentro, né? Pra não ficar tão feio aqui fora. Tá? Então, vou começar a fazer isso aqui. Tirar o alto-falante pra facilitar nosso serviço aqui. Que essa abertura dela aqui não é tão grande pra gente fazer isso, né? Tirar aqui ele. Vou atrás da cola aqui, tá? E o pó de serra. Pronto, aqui, ó. Peguei o pó de serra já, ó. Tá? Vou colocar a cola aqui agora. Ops! Cola, ou essa cola aqui, ó, a colinha caseira, aquela que eu ensinei a fazer também no canal, né? Então, vou colocar aqui a cola de madeira, pozinho de serra, tá? Vou misturar aqui ela pra gente vedar bem essa caixa aqui, pra não ficar fazendo mais esse barulho. Aí, meus amores, vamos só poder testar essa caixa depois que secar essa cola aqui, tá? Tem que secar bem ela. No caso, agora aqui, é 2 horas da madrugada, 2h30, ó. 2h30 da madrugada, então vou mexer nela, poder testar ela só amanhã de manhã, tá? Aí amanhã de manhã eu venho com o teste, pra vocês verem como que ficou ela. Aí mexe bem a cola. Aqui ainda ficou faltando. Tá, e vamos vedar ela todinha, né? Lembrando que tem um amplificadorzinho aqui dentro dela, ó. Amplificador. Então, eu tenho que vedar com cuidado aqui pra não cair no amplificador, tá? Se não quiser tirar o amplificador, também pode tirar o amplificador. Aqui eu vou passar ela todinha aqui, né? Junto das madeiras aqui, tá? Se tiver bem vedadinho, aí eu termino de passar aqui, eu volto pro vídeo não ficar muito longo. Passei lá por dentro, passei um pouco aqui também, ó, nessa abertura aqui, onde tava. Aí, vou jogar um pouco aqui, ó, como ela é cola, ela é transparente, eu vou jogar por aqui, tá? Que não vai ficar aparecendo, já que ela é transparente, quando secar ela vai sumir. Vou jogar aqui pra colar por fora aqui também a madeira. Então, né? Tão aparente. O importante é que penetre na madeira, né? Pra não ficar aparecendo. Não ficar descolado, na verdade. Pronto aqui, né? Aí, vou jogar também aqui, ó, que tá... Dá pra ver a abertura que tá aqui, ó. O importante aqui é que fixe bem, né? Fique bem
coladinhos, não faça aquele barulho que ela tava fazendo. Tirar o excesso aqui. Vou deixar secando, meus amores, até amanhã. 8 horas, né? Aqui já olha o horário aqui, mostrar pra vocês agora. Conseguindo ver? Vai dar 3 horas, falta uns... Ó, já bem sequinho aqui dentro. Não sei se vocês vão conseguir ver que eu passei dos lados aqui, ó. Tá? Então, já com ela seca, o que a gente vai fazer? O que, Rose? O que? Vou fazer o teste, né? Vamos colocar o alto-falante novamente. Soldar aqui ele. Pra gente testar. Vamos parafusar aqui ele pra gente testar. Vou ligar só ele aqui, ó. Liguei, vamos esperar o pendrive tocar. Aí, ó. Aquele barulho feio a gente não tá escutando mais, né? Que fazia aqui, ó. Segurava aqui, ó, parava, né? Aquele barulho lá. E soltava a batida normal, então. E agora, Rose, o que você vai fazer? Vamos pra caixinha, né? Vamos ver as caixinhas, porque não está funcionando. Trazer pra cá elas. Danadinhas. Vou começar abrindo ela, meus amores. Ela não tem parafuso, ó. Elas só são imprensadas, tá? Então, a gente começa sempre abrindo essas caixas pela parte de baixo, tá? Parte de baixo dela. Na parte de baixo sempre tem, olha só, 2 brechinhas sempre, ó. É o local onde que é pra pessoa abrir, ó. E coloca alguma coisa pontiaguda e vai tentando abrir, ó. Devagarzinho, tá? Sempre devagarzinho, que elas são coladas também. Preso assim, ó. Quando eu falo colado, ó, cola dela aqui, ó. Ela vem com cola, colada aqui, ó. Olha aí a cola. Baixar mais um pouco aqui só. Vamos ver
ver o que que tem aqui. Vocês já conseguiram ver alguma coisa? Eu já. Tá só um fio aqui, ó, funcionando. O outro tá quebrado já, ó. Só um lado funcionando. Vamos testar agora, ver se esse alto-falante tá bom. Se só foi isso. Tem meu teste aqui, meus amores. Coloquei aqui só pra gente fazer o teste aqui, pra gente ver se tá bom. Tá sem negocinho aqui atrás dele, mas acho que vai dar pra vocês verem, ó. Olha lá. Vocês estão conseguindo ver no teste? Tá se mexendo, então quer dizer que está bom, né? Então vamos soldar só isso aqui de novo. Vamos fazer o seguinte, ver por que quebrou esse fio. Pegar um alicate aqui, que ele sumiu. Soldar esse outro aqui, ó. Mas vamos ver por que aqui soldou aqui, ó. Soltou. Normalmente, meus amores, ó, esse fio aqui, ó, atrás da caixinha, normalmente ele tem cola, ou pra não ficar fazendo isso, ó, indo e vindo. Cola ou um nozinho, alguma coisa pra pessoa puxar, alguma criança, alguém passar, puxar e não quebrar do alto-falante, ó. Esse aqui não tem nada. Não tem aquele nozinho que puxa pra não soltar daqui, ó. Então, é o seguinte, eu vou ter que tirar esse aqui mesmo também. E tirar isso aí, né? Dá um nó aqui, ó. Um nó pra aqui. Caso puxe alguma coisa assim, ó. Ó, puxou, não vai arrebentar do alto-falante, né? Só colocar um pouco mais pra cá. Isso, ó, puxou, não vai soltar, tá? Vamos colocar aqui. Vamos ver se dá aqui, ó. Positivo daqui, negativo daqui. Eu vou soldar. Não inale essa fumaça, meus amores. É prejudicial à saúde. Vamos lá. Positivo tá aqui, tá, Rose? Então tá, vamos lá soldar o positivo. Soldou. E o negativo tá aqui, Rose? Tá aqui, então vamos soldar o negativo. Pronto, olha lá. Vamos fechar essa aqui por enquanto, só pra gente fazer o teste. Depois a gente vai ter que jogar cola aqui, ó. Pra jogar cola. Voltei, meus amores. Chegou uma cliente, eu tive que ir lá atender ela, né? Uma mora fofinha. Foi, ela trouxe outro sonzinho parecido com esse aqui pra gente ver também. Hein, meus amores? Tá bom, Rose? Agora vamos fazer o quê, guria? Eu vou só fechar aqui rapidinho pra gente fazer o teste, pra ver se é só isso, tá? E vou ligar lá atrás. O sub tá ligado aqui, ó. Só ligar lá atrás pra ver. É, já viu que era só isso. Agora fazer o que, Rose? Eu vou ver a outra. Deixar essa aqui já ligada. O sub também já tá ligado. Imagina se fosse a mesma coisa, né? Aí essa outra aqui tem que vedar também, meus amores. Agora colocar cola nela pra vedar direitinho, pra não ficar fazendo barulho. Já coloquei o coisinha, né, pra não puxarem mais, quando o nozinho, quando alguém puxar alguma coisa, o fio não quebrar, igual
quebrou essa vez. Descer devagarzinho, ó. Ó, tá grudado na cola lá, ó. Conseguindo ver aqui, ó. Ó. Olha a cola. Olha lá, ó. Mesma situação, ó. Os fios estão juntos aqui, ó. Tá? Soltou e veio parar aqui, ó, no outro, né? Em risco de dar curto, né, meus amores? Na caixa. Curto aqui, ó, no sub, né? No aparelhozinho, no amplificador. Porque se fica encostando aqui, ó, positivo e negativo, dá curto e volta pro amplificador do sub, né? Vamos ver se é a mesma situação aqui, ó. Também, ó, não tem marcação, não tá nenhum nó dado aqui, ó. No que puxa aqui, vai direto, ó. Não tem nada que impeça aqui, ó, de puxar e soltar daqui, ó. Então, vamos fazer a mesma coisa. Eu vou soltar esse aqui. Fazer o que tem que ser feito aqui, ó. Fazer aqui. Ó, puxar não vai quebrar, né? Vamos fazer a mesma coisa. E vamos lá, o negativo e o positivo. O negativo tá lá daqui, então vamos soldar o negativo. Tá um calor, meus amores, minhas amores. Estamos derretendo aqui. Tem que dar uma ligadinha no ar, meus amores, porque eu estou literalmente derretendo, né? Como eu desliguei o ventilador aqui só pra fazer o vídeo, senão ficar um barulho, né? Vou ter que ligar o ar-condicionado. Mostrar minhas condições pra vocês. Né? O ar-condicionado, ligar o ar-condicionado aqui veio uma facada feia. Eu pagava, meus amores, aqui, ó, no máximo 400 e pouquinho, né? De energia. 300 e pouco. Aí, quando eu liguei o arzinho aqui, nem liguei direto muitas vezes, que eu já imaginava, né? Que antes eu tinha um arzinho aqui e a conta vinha bem abusada. Aí eu comprei aquele ar-condicionado, dizem que é mais em conta, né? Mas, rapaz, me surpreendeu a conta. Chegou quase 800 reais. Aí vamos testar, né? Pra ver se é só isso. Um testezinho. É só isso. Vou mostrar aqui agora minhas condições. Pingando suor, meus amores, olha. Pingando literalmente. Rose, tu lavou tua cara? Foi não, meus amores, é muito quente aqui, tá muito quente, muito quente. Eu vou dar uma ligadinha no ar, né? Como eu parei aqui pra gravar, senão fica fazendo muito barulho, né? E pra vocês não conseguem escutar bem, né? Então eu tô pingando aqui de suor, mas rapidinho, né? Vou terminar aqui, aí eu já vou ligar o ventilador de novo também, né? Vamos lá, voltar ao serviço. Vamos fechar aqui. Só colocar a tampa, que depois tem que jogar cola aqui, ó, pra colar novamente. Fixar aqui. Aí, ó, ela não fecha bem. Se você não colocar cola e unir bem, ela não vai chegar a fechar bem, tá? Então, tem que ser colocado depois, colar direitinho. E vamos pegar ela e colocar aqui no som também, ó. Botar aqui um pouquinho. Virar o som aqui e colocar ela. Vou aumentar aqui. As duas funcionando.
Ficou bom o vidinho? Ficou bom? Deu certo aí as caixinhas? Então, meus amores, é isso aí. Valeu o vidinho. Valeu o vidinho. Acabou o vidinho. Mas se inscreve com carinho pra me ajudar o canal a divulgar. Curta, comente, compartilhe e ative o sininho. Meus amores, dá um super likeão pra mim saber se vocês estão gostando do vidinho, tá bom? Que legal, que legal, que legal. Vocês são muito legal. Legal. Meus amores. Minhas amoras. Meus amores. Deixa eu falar pra vocês. Agora. Mostrar a hora pra vocês. O horário agora. Olha lá. Vai dar 2 horas da manhã, meus amores. Vai dar exatamente 2 da madruga. E eu estou aqui, tá? E eu estou gravando vidinho, né? Meus amores, tem muitos inscritos que estão pedindo o número da minha caixa postal, conta de banco, né? Pra me ajudar, né? E como eu demoro, meus amores, como tem muita coisa pra me fazer, né? Aí eu não consigo visualizar logo as mensagens no e-mail, tá? Todos os comentários, tá? Até peço desculpas, é que tem muita coisa pra fazer mesmo. Aí então, quando eu fui ver meus e-mails lá, tem gente pedindo número de caixa postal, né? Número de conta, pra me ajudar de alguma forma, né? E eu vou ver, como eu não sei mexer nisso muito bem, mas eu vou conseguir colocar lá, tá? Pra quem puder me ajudar, agradeço de coração. Pra mim comprar peças, materiais pra fazer mais vidinho, né? Agradeço de coração, tá? Então eu vou providenciar como que... Vou ver, né? Como que faz isso, que eu não sei muito bem, mas eu vou colocar, tá bom? Que legal, que legal, que legal. Pra gente conseguir fazer mais vídeo, pra ter peça, como aqui em Porto Velho, Rondônia, é um pouco distante, então não tem muitas peças, tem que pedir de fora até chegar, né? Aí, pra fazer mais vídeo. Bom? Então, meus amores, agradeço de coração quem tá no meu segundo canal, Coisas de Rose. Muito aplausos pra vocês. Vocês são os amores, os fofos, os anjos. Também tem um canalzinho do meu filho, Goku Ultra Famoso! Muito obrigada, tá bom? Gratidão de coração. Estamos muito felizes em cada um de vocês que está lá, tá bom? Muito, muito obrigado mesmo. Meus amores, curta, comente, compartilhe o vídeo, tá bom? Eita, Rose, não fecha a matraca hoje, falou demais, menina. Oxe, acho que foi essa colher. Essa colher que me deixou assim, falando demais. E é isso aí, meus amores, acabou o vídeo, foi, vidas? Um super beijo no coração dos meus amores, das minhas amoras. Adoro vocês, meus amores. Tava morrendo de saudade de vocês. Um super beijo, super abraço em vocês, tá bom, meus amores e meus amores? Fica com Deus. Tchau, tchau.